Olá, criança! Hoje a gente vai gravar um vídeo com músicas infantis, né, Manuela? Manuela, qual a música que você mais gosta de cantar? Sapo! Do sapo? Então vamos cantar do sapo. Tá pronta? Sim. No três, vamos lá. No três. Um, dois, três. E já! Já! O sapo não lava o pé. Não lava porque não quer. Ele mora lá na lagoa e não lava o pé porque não quer mais. Que chulé! Vamos ouvir! Aí dá lá muito pé. Olha lá. Olha lá, vamos. Ih, ela vai cantar borboletinha primeiro. Vamos cantar junto com ela? Para a madrinha, poti poti, perna de pau, olho de vidro e nariz de pica-pau, pau, pau. Mingau. Agora ela vai cantar do sapo. Olha lá. O não lava o pé, não lava porque não quer. Ele mora na lagoa, não lava o pé porque não quer. Mas que chulé! Deixa ela agora, vamos cantar as outras. Vamos ensinar as crianças a cantar a música do Totó? Não. Aquela do Totó, que ele vai à feira, vamos? Aonde você vai, Totó? Eu vou à feira. Eu vou à feira. Fazer o quê, Totó? Fazer o quê, Totó? Comprar chapéu. Comprar chapéu. Quanto que é, Totó? Quanto que é, Totó? São R$2. São R$2. Me empresta um, Totó. Me empresta um, Totó. Não empresto, não. Não empresto, não. Tô de mal, Totó. Tô de mal, Totó. Não olho mais. Não olho mais. Tô de bem, Totó. Tô de bem, Totó. Meus parabéns, meus parabéns. Pirulito que bate, bate. Pirulito que já bateu. Quem gosta de mim é ela. Quem gosta dela sou eu. Olha palma, palma, palma. Olha pé, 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 pé. Olha roda, roda, roda. Caranguejo, peixe. Na enchente da maré. Qual outra música que você conhece? Dona Aranha! Que você adora, né? Sim. Então vamos ensinar a Dona Aranha? Ah, cabelo! Ó, tô gostando do seu cabelinho. Então vamos ensinar a música da Dona Aranha? Vamos? Então como que é? Vamos ensinar? Olha lá o vídeo, ó. Manuela, olha. Olha pra lá e canta a música da Dona Aranha. É assim, ó. A Dona Aranha subiu pela parede. Veio a chuva forte e a derrubou. Já passou a chuva, o sol já vem surgindo. E a Dona Aranha continua a subir. Ela é teimosa e desobediente. Sobe, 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 nunca está contente. Muito bem. Qual outra musiquinha que você conhece? Já sei. A música da formiguinha. Sim. Tá, vamos lá. Fui ao mercado comprar café. Veio a formiguinha e subiu no meu pé. Eu sacudi, sacudi, sacudi. Mas a formiguinha não parava de subir. Fui ao mercado comprar jerimum. Veio a formiguinha e subiu no meu bumbum. Eu